letmas do tiés. Chegou, chegou é da tia, na coitina da minha, de bombão do queix. Se, se já lotou, se já vedem lotou, de lote curso e andar. Pusia, já na mão de ninguém, não é na mão de, mas coitina e borda. Sem nada, usar então para funcismo é se pra.